Oi, gente, sou a Ana Paula Camilo e hoje eu quero mostrar para vocês como que eu fiz o pé da minha mesa usando aqueles palitos que a gente encontra em vários lugares ou você mesmo pode até comprar. Então vamos ressecar aquele palito, aquela madeirinha que a gente gosta, mas antes de mais nada, não se esquece de deixar aquele like pra gente, de se inscrever no canal, ativar o sininho para quando tiver vídeo novo você ser notificado. Então bora pro vídeo. Ó, aí essas são as madeiras que eu vou usar, tá? Esse pallet aqui vai ser os pés, que é a parte mais larga, né? E aqui esse vai ser as laterais, que a medida dele é de 1,10. E esse daqui vai ser a outra parte da lateral, né? Que é para prender a madeira, que tá com 67 centímetros, tá? Então, essa vai ser as madeiras que a gente vai usar. Ó, gente, nós vamos usar também esses parafusos aqui, tá? Tem que ser aqueles parafusos maiores, porque ele precisa atravessar aqui, pegar entre uma madeira e outra. E eu vou colocar também essas cantoneiras, né? Que a gente tá falando de mármore, então ele é bem pesado. Então vamos ver como é que vai ficar isso e vai dar tudo certo. Bora pro vídeo.
Bom, pessoal, e o resultado final foi esse daqui, ó. Ficou bem legal, tá? É uma forma aí de a gente poder estar usando os paletes, né? Eu achei, na verdade eu ganhei esses e ficou assim o pé da nossa mesa. Bom, pessoal, então esse foi o resultado final de como ficou a mesa, tá? Eu espero muito que vocês tenham gostado. Não deixe de deixar aquele joinha pra gente, de se inscrever no canal, ativar o sininho pra quando tiver vídeo novo vocês serem notificados. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau!